onça nadando próximo do nosso barco. Que coisa linda. Bem próximo do nosso barco. Que bonito. Olha só isso, que bonito. Esse é o Pantanal. Estamos saindo para pescar primeiro dia. Enquanto descemos já encontramos com a onça começando a ver a nada. Vamos ver. Ela sai da água. Coisa linda, viu? Coisa linda. Bonita. Aí. E aí, seu Moacir? Esse é o Pantanal aí, Sá. Olha aí. Deixou pôr a mão nela, pô? Bacana. É. Bacana demais. Vambora.